Primeiro prêmio Box 2487, Jacis do Calabasas, por esse palco César Tortelli, Dinastia Calabasas. Criador expositor Marcelo Rezende Moglia, estabelecimento Cabanha Calabasa, Magé. Segundo prêmio Box 2489, Puncho Masco Salimar, por Legionário de Santa Efígie de Salimar. Criador Mário Salles Filho, expositor Marcelo José Fred, estabelecimento Cabanha do Caldilho Passo Fundo. Terceiro prêmio Box 2492, Oriental de Los Santos, por RZ Revolto Cristal da Carapuça e Anabela de Los Santos. Criador expositor em Dias dos Santos, estabelecimento do Cabanha de Los Santos, Caçapava do Sul. Quarto prêmio Box 2493, Los Monte Pai de Santo, por Capitão Bruno e Marco Bonheirança. Criador expositor Rodrigo Fernando Otávio da Rocha, estabelecimento do Cabanha Los Monte, Capão do Leão. Quinto prêmio Box 2491, Pampeiro da Cabanha Santa Fé, por J.A. Intruz e Cabineiro da Cabanha Santa Fé. Criador expositor Gilberto Rodrigues Freitas, estabelecimento do Cabanha Santa Fé, Aceguado. Primeira menção rosa, Box 2494, Merlin da Sá, por Guasqueiro do Recanto Crioulo e Garmão da Sá. Criador expositor Ademir Fábio da Silva, estabelecimento do Cabanha Sá, Joinville, Santa Catarina. Segunda menção rosa, Box 2496, Imperador Calabasa, por Esparto Calabasa e Maga Calabasa. Criador Marcelo Rezende Moglia, expositor Maurício Provence Burici. Passamos aos comentários do senhor jurado. Essa fila destaca o primeiro cavalo, primeiro e segundo cavalo. Cavalo com uma massa de musculatura bárbara, lobo bem firme, uma garupa muito boa. Gostaria do pescoço mais leve e um melhor galope na andadura. Segundo cavalo, cavalo de linhas firmes, cabeça boa, pescoço leve e vem aprumado. E a perna também muito linda.
Terceiro cavalo, cavalo de corpo muito lindo, gostaria do pescoço mais leve, uma cabeça mais bonita. Quarto cavalo, cavalo que fez uma boa andadura, caminhou bem em pista, cavalo que caminha muito bem, uma paleta bem angulada, lombo firme e garupa comprida. Cavalo gateado, quinto, acho que está faltando um pouco de estado e um pouco de largura para a idade que ele está passando. O outro gateado é um cavalo de bastante qualidade racial, gostaria que tivesse melhores aprumos, tanto posteriores como os anteriores. E o Zanho é um cavalo que pescoço um pouco mais feio, também uma cabeça, falta um pouco de qualidade. É um cavalo lindo de corpo, um cavalo com a paleta forte, mas gostaria também de melhores aprumos, tanto posteriores como anteriores. Obrigado. Convidamos para fazer a entrega da premiação do reservado campeão cavalo adulto, presidente do Núcleo de Bagé, senhor Fausto Costa. Reservado campeão cavalo adulto, box 2487, Jacinto Canabassa de Praia Simão, que se editou bem, dinastia Canabassa. Vereador de Cosmo, Marcelo Rezende Bonga, e sobrescrito Cabanha Canabassa, Bagé. Outra fila de cavalos excelentes, quatro cavalos que pode usar em muitas éguas, excelentes quadrijos. Tive dificuldade no gateado, entre o gateado e o colorado, escolhi o gateado pela sua classe de pescoço, acho que o cavalo tem uma linha de pescoço melhor que o colorado, e melhores aprumos anteriores. É um cavalo de muita classe, um cavalo de cabeça bonita, pescoço leve, paleta muito bem angulada, gostaria que tivesse melhor lombo, um pouquinho mais forrado. Mas um cavalo muito de ouro, com muita qualidade de ração. Segundo cavalo, cavalo com um corpo espetacular, tem uma fortaleza de lombo, de garupa bárbara, as patas muito bem enganchadas, caminha muito bem, paleta extremamente potente. Gostaria que tivesse o pescoço um pouco mais leve, tanto na borda inferior como na borda superior. Terceiro cavalo, cavalo Picasso, cavalo que
que é muito lindo, pescoço bastante leve, um cavalo que caminha bem, fez uma boa andadura. Gostaria que tivesse melhores aprumos posteriores, um cavalo lindo de garupa, lindo de lombo, mas gostaria que tivesse os aprumos posteriores um pouquinho melhor. E o quarto cavalo é um cavalo um pouco maior que os outros três, mas um cavalo que se sustenta muito nas suas linhas, um cavalo de lombo firme, de garupa comprida, bem aprumado, um cavalo de cabeça de qualidade racial, um bom pescoço, uma paleta também bem inclinada. Obrigado. Convidamos para fazer a entrega da premiação do terceiro melhor macho o vice-presidente administrativo e financeiro, senhor Miguel Scarpelli Campos, a vice-presidente técnica, senhora Patrícia Wolff, e o diretor comercial da Supra, senhor Ricardo La Roça. Terceiro melhor macho da Morfologia Expo Inter 2023, box 2487, Jacinto Calabassa de Graes e Malto Semicontele, Dinastia Calabassa. Pedro Expositor Marcelo Rezende Moga, estabelecimento também a Calabassa da Gera. Convidamos o expositor para receber a premiação e chamamos em pista o box 2499. Plagiando Garuzinho, a gente começa agradecendo e termina agradecendo. Quero agradecer ao DCC por esse convite maravilhoso. A gente tem a vida inteira no canto, a gente trabalha e a gente é premiado para poder ajudar uma exposição desse tamanho com essa pista, que é um fenômeno. Então, a gente não tem nem palavras para agradecer tudo isso. Estando aqui, o meu filho, o Martim, do meu lado, é a quarta geração no campo da nossa família, então isso eu acho uma coisa muito, eu tenho muita felicidade para isso, porque o meu pai me ensinou a viver no campo, viver na distância, e eu acho que a vida da maioria de vocês que estão aí do outro lado é esse. Somos expositores, somos proprietários de cavalo, mas a nossa vida, toda a nossa vida é a raça crioula, é bovino, ovino e equino. Agradeço também a minha família, minha mãe, a Liana, o Inácio que não pôde vir. Muito obrigado por vocês me aguentarem nos meus dias ruins, mas também muito obrigado a todos, um abraço, Deus abençoe vocês. Três cavalos adultos que enchem a pista, esse potrilho é espetacular para mim, esse potrilho desde o primeiro dia caminhou diferente, montado é um animal de extrema qualidade, linhas suaves, pescoço bonito,
esse cavalo grande campeão. Vamos começar pelo cavalo grande campeão. Cavalo Zanho, me impressionou montado, fez uma andadura espetacular, lombo firme, garupa comprida, paleta bem angulada, muito parecido com o segundo cavalo. A minha predileção pelo Zanho foi o forro de longo. Eu acho o Zanho um pouco melhor do forro de longo que o Gachado. E o terceiro cavalo é um cavalo com uma massa espetacular, um corpo maravilhoso. É um cavalo que tem um pescoço muito mais pesado e em relação aos outros, mas quatro animais que eu acho que a gente junta muito morfologia e função, que a nossa prova máxima é o freio de ouro e a gente tem que sempre andar junto uma coisa da outra, tá? Muito obrigado por tudo e Deus abençoe vocês.